Em sessão remota que aconteceu na tarde de terça-feira, 9 de fevereiro, conduzida pelo vice-presidente do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, conselheiro Daniel Goulart, a primeira Câmara julgou 54 processos da pauta número 6/21. A sessão contou com a participação dos conselheiros Sérgio Cardoso e Francisco José Ramos, dos conselheiros substitutos Maurício Azevedo e Vasco Cícero Jambo e do procurador de contas Henrique Pandim. Foram aprovados balancetes, concessões de pensões, aposentadorias, edital de concurso público de cidades como Anápolis, Campos Verdes, Montevidil do Norte, Barro Alto, Novo Gama, entre outras. A pauta completa da sessão, com todos os processos que foram apreciados, pode ser conferida no site do Tribunal. Acompanhe ainda as informações nas redes sociais e o programa TCM Notícias na TV Assembleia. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade.